What we do here is go back, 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 back. YouTube, aqui é o B-Boy Vanderlan, estou falando aqui diretamente da cidade de Manaus, Amazonas, Brasil. Bem, inscreva-se aqui no meu canal, B-Boy Vanderlan, e é um canal sobre hip hop. Estarei postando alguns tutoriais sobre os fundamentos do hip hop, as bases fundamentais, como top rock, up rocks, footworks e freeze. Ok? Valeu, paz! What we do here is go back, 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 back.